É mesmo, é? Eu estou sentindo uma treta. Foda-se! Que diabo, rapaz? Isso é coisa do Satanás? Legal, empolgante. Ok, cigarrinho! Perdeu o cigarrinho, perdeu o cigarrinho! Otário! Ai, que tesão! Gravou, gravou, é nóis. Ah, Lima, filho da puta, arrancou o cigarro no cara. Fiz sem pensar ainda, velho.